Muito boa tarde, estamos chegando com mais uma edição do nosso Alerta 24 Horas, nesse sabadão, fim de semana. E aí, como é que você tá? Como é que tá sendo o seu fim de semana? Tudo certo? Por aqui, Rodrigo Lucas, muito prazer te fazendo companhia, entrando aí na sua casa, no seu estabelecimento comercial, onde quer que você esteja, acompanhando a gente, seja muito bem-vindo, muito bem-vindo ao nosso Alerta, tá bom? Lembrando que o nosso telefone, nosso WhatsApp já está no ar aqui tá aqui para você participar, para você mandar sua sugestão, mandar sua pauta também, né? ajudar a gente a fazer o nosso programa, tá bom? E lembrando, resumão da semana você confere aqui no nosso Alerta 24 Horas, tá bom? E matérias também exclusivas que você só vai conferir aqui no nosso Alerta 24 Horas. Já quero agradecer também, na semana passada nós tivemos a nossa estreia, né, Cid? Que estreia, né, Cid? Rapaz, vou dizer para você, o pessoal mandando imagem, mandando foto, obrigado pelo carinho de vocês, e Obrigado pela audiência aqui com o nosso Alerta. Vamos começando o nosso programa de hoje e atenção: noite violenta na rodovia BR-376. Dois acidentes registrados com óbito. primeiro acidente, esse aí que você vai vendo nas imagens, olha só: um homem foi atropelado ali próximo à cidade de Nova Esperança, próximo a um posto de combustíveis ali conhecido. Já já a gente traz os detalhes para você. E outro acidente que também aconteceu na BR-376, mas esse foi em Paranavaí. Esses dois acidentes foram infelizmente registrados óbitos. Já já os detalhes aqui no nosso Alerta. E também um homem acabou sendo morto após um surto, isso na cidade de Sarandi. Em 12 anos da GCM, essa é a primeira morte que acontece aí por um agente da GCM da cidade de Sarandi. Os detalhes sobre essas e outras você confere agora no nosso Alerta 24 Horas que está no ar. Estamos chegando com o nosso alerta 24 horas nesse sabadão, nesse fim de semana, como eu disse, como é bom ter você ligadinho do outro lado da TV, você que está aí acompanhando a gente pela Band de Maringá. Com muito carinho a gente faz o alerta 24 horas para você. E olha, muita informação no programa de hoje e eu já quero mais uma vez reforçar para você. Você pode participar, tá aqui o nosso WhatsApp aqui embaixo. Participa, manda a sua foto, manda a sua sugestão, a sua mensagem para gente. A gente vai te atender com muito carinho nesse sabadão aqui. Porque eu falo sempre, né? Quem faz o programa Alerta é você que tá do outro lado aí da TV acompanhando a gente. Então manda a sua sugestão, manda a sua bronca, a sua reclamação também tá aqui o nosso WhatsApp para você participar, tá bom? E olha, vamos começando o nosso alerta, infelizmente, acidentes registrados na BR-376, atropelamentos. Nós tivemos ontem dois atropelamentos registrados aqui na rodovia que liga a cidade de Maringá à cidade de Paranavaí. No primeiro deles, o Cid está trazendo as imagens aí para você na tela, infelizmente, um homem acabou morrendo. Um veículo envolvido, Golfe, com placas de Paranavaí, trafegava aí no sentido de Nova Esperança, para Paranavaí e atingiu um pedestre que atravessava a rodovia. Na hora desse acidente, ventava muito, chovia muito aqui na nossa região. O pedestre, ainda não identificado, infelizmente, ele veio a óbito. O condutor do veículo, de 44 anos, não sofreu lesões. Ele foi submetido aí ao teste de alcoolemia que não indicou a presença de álcool. O corpo do homem foi encaminhado ao Instituto Médico Legal da cidade de Paranavaí. Né? E além da PRF, Equipes de socorristas, da Polícia Científica também, do IML, compareceram no local ali para dar atendimento a essa ocorrência. Agora, a Polícia Rodoviária Federal fará o laudo pericial de acidente de trânsito. Está disponível, então, a essas partes envolvidas e as autoridades. Infelizmente, um, um, um trágico atropelamento que aconteceu na BR-376. Inclusive, né, eu passei lá no local, estava voltando. A BR-376 é duplicada. A gente sabe, né? E, e às vezes os motoristas exageram um pouquinho mais na velocidade. E quando o tempo fecha, quando há um tempo de chuva, a gente tem que diminuir um pouquinho mais a velocidade. Os motoristas muitas vezes não respeitam isso e acabam acelerando um pouquinho mais, né? A confiança no volante. Às vezes o cara tem muita confiança né? e acaba aí ocasionando um certo tipo de acidente ou incidentes como esse aí. Infelizmente, o PDS, como eu disse veio a óbito ali no local. E um outro acidente, também um outro atropelamento que foi registrado ainda na BR 376, isso foi registrado próximo ali à cidade de Paranavaí. Infelizmente, o pedestre ali acabou vindo a óbito. O veículo envolvido já não estava mais no local a princípio, né? Foram encontradas partes de peças de um caminhão ali nas proximidades. Pelos vestígios encontrados ali no local, o caminhão, ele estava seguindo sentido de Guairaçá para Paranavaí. Ali a gente sabe que essa pista ela é uma pista não é duplicada, né? é uma pista simples. Essa colisão aconteceu aí próximo ao acostamento. E como eu disse, infelizmente o pedestre é, não foi identificado e acabou morrendo ali no local. O corpo do homem foi encaminhado também para o Instituto Médico Legal de Paranavaí. Equipes da Polícia Rodoviária também, Polícia Rodoviária Federal também estiveram no local, corpo de bombeiros também, a Polícia Científica e o IML foram no local também. Né? E nesse caso também será registrado o laudo pericial para saber né, as causas que, que envolveram esse acidente. Ali, a princípio, né, um caminhão acabou atropelando ele, mas o caminhão não estava no local. A gente sabe que à noite, chovendo, né, às vezes o motorista do caminhão não conseguiu visualizar o pedestre ali que estava atravessando. E outra coisa: essa BR-376, né, ali no entorno próximo ali à, à cidade de Paranavaí, tem uma passarela. E a gente reforça aqui: os pedestres que de repente à noite, que forem atravessar a BR-376, que possam utilizar essa passarela para que acidentes como esses, atropelamentos como estes, não sejam registrados aqui na BR-376. Sabe que o fluxo de veículos ali é muito grande né? e chovendo, como eu disse, né? à noite. É uma porção de fatores aí que dificulta a visão do motorista. Infelizmente, dois é, atropelamentos registrados aqui na nossa região. Vamos seguindo com o nosso programa, Alerta 24 Horas, já mandando aquele abração especial para você aí que está em casa, está trabalhando nesse sabadão, ou vai trabalhar ainda, está acompanhando a gente pela internet. Estamos ao vivo também no YouTube neste momento. Então, quero agradecer a todos os internautas que estão participando com a gente. Vou frisar mais uma vez o nosso telefone aqui, o nosso WhatsApp, para que você participe, para que você possa. Interagir a nossa programação e já mandando aquele abração especial também para toda a nossa região que estão acompanhando aqui o nosso alerta 24 horas nessa tarde, quase noite aqui, de sabadão fim de semana. Seguindo por aqui, olha, as forças policiais estão realizando diversas operações. Uma delas, que foi realizada esta semana, é a Operação AIFO, ali na cidade de Sarandi. O Cláudio Marcesa tem as informações. A operação AIFO, ação integrada de fiscalização urbana, aconteceu na noite de sábado e reuniu o guarda civil municipal, polícia militar, corpo de bombeiros, secretaria de meio ambiente, vigilância sanitária e Procon. O objetivo é fazer abordagens e verificar a condição de estabelecimentos comerciais. É o intuito da operação e é sobre a regularização do descomércio, fiscalização de pessoas. É, inclusive foi vários Estabelecimentos fechado por, por irregularidade, é, muitas pessoas abordagem, é, foram abordadas, e, e a equipe está aí para fiscalizar e trazer a segurança para a população de Sarandi. Foram vários profissionais envolvidos e o trabalho avançou pela madrugada. Depende de vários órgãos. Tem um órgão fiscalizador da prefeitura, que é o fiscal que, que fiscalizou o Alvará. tem a as equipes de abordagem, Polícia Militar, Guarda Civil Municipal, que está no apoio ali, qualquer eventual que acontecer, as equipes estão tá no local para dar segurança para os outros órgãos. É várias pessoas no, no comércio aí, então precisa de um efetivo bastante grande para poder estar tá realizando a abordagem com segurança do, dos próprios pessoas que está consumindo ali e da equipe. Além das abordagens das pessoas que frequentam esses lugares, muitos dos comércios já foram alvo de denúncias. Foram pelo menos cinco estabelecimentos averiguados. Um deles foi interditado. Então, fazendo essa fiscalização aí, e encontrar alguma coisa de ilícito, de errado. Aí o, o indivíduo vai ser penalizado por isso e trazer a maior segurança para eles ali mesmo do, do estabelecimento. É aquilo que a gente sempre fala aqui no Alerta, a gente sempre fala aqui nos programas da grade de programação da Band: É quanto mais polícias nas ruas, quanto mais operações que estão acontecendo, mais o cidadão de bem ele vai ficar tranquilo, né, vai ficar sossegado. Então, parabéns às forças policiais aí de Sarandi, não só de Sarandi, né, mas de toda a nossa é, da região. Que realizam essas operações de suma importância. Seguindo com o nosso alerta 24 horas. A gente fala aqui sempre sobre o trabalho efetivo das polícias, principalmente a Polícia Civil. E nesta semana, a Polícia Civil de Paranavaí incinerou uma grande quantidade de entorpecentes, essas drogas que foram apreendidas em diversas operações aqui na nossa região, né? inclusive operações também da Polícia Rodoviária Federal na base ali da cidade de Alto Paraná, foram incineradas pela 8ª Subdivisão Policial de Paranavaí. Essas são grandes quantidades de entorpecentes que estão sendo apreendidos aqui na nossa região e a Polícia Civil para dar um fim nessas drogas então, para dar um destino, acaba aqui tendo que incinerar esses entorpecentes. Incinera esses entorpecentes e aí vem mais entorpecentes, muito mais, porque o trabalho policial, ele não acaba, ele não para, né? Diariamente a polícia está apreendendo, né, esses entorpecentes e levando para essas delegacias então. E olha, a gente fala bastante também sobre acidentes. Acidentes principalmente na cidade de Maringá, é né? O trânsito da cidade de Maringá, um tanto quanto Complicado. E nesta semana foi registrado também um acidente envolvendo duas motocicletas. A gente pede principalmente a cautela dos motociclistas aqui na cidade de Canção. É, infelizmente, né, no dia da padroeira aqui da cidade de Maringá. E olha só, olha só o que chama atenção nesse caso. Um dos motociclistas, que acabou ficando ferido, ele acabou colidindo a sua motocicleta contra um quadro da padroeira. Vamos à informação. Agora, a vida deste motociclista está nas mãos do poder divino. No dia da padroeira de Maringá, há coincidência. Um acidente envolvendo duas motos fez com que o motociclista batesse em cheio na placa da Santa, que está no canteiro central da Avenida Carmem Miranda, em Maringá. Segundo informações de testemunhas, o condutor da motocicleta B seguia com um garupa por essa avenida, a Avenida Francisco Cebriã Madri, quando avançou a preferencial e atingiu em cheio o entregador que seguia pela Avenida Carmen Miranda. Com o impacto, o entregador foi lançado aqui nesta placa dessa santa, que ficou torta, completamente torta. E as imagens são fortes, parte do sangue ainda está sobre a imagem imaculada. Parte também da motocicleta ficou a cinco metros jogada no canteiro central. As equipes do SAMU foram acionadas e prestaram atendimento às três vítimas. O entregador foi socorrido em estado grave. Ele teve que ser imobilizado e encaminhado com urgência até um hospital. Já o motociclista e o garupa da Bis sofreram ferimentos, porém sem gravidade. A nossa equipe flagrou o momento em que dois homens retiraram a motocicleta BIS do local do acidente. A polícia militar esteve presente, confeccionou o boletim de ocorrência e as causas do acidente serão apuradas. E olha só, a gente sempre chama atenção para o trabalho ostensivo que a Polícia Militar realiza em toda a nossa região norte e noroeste do estado. Né? Mas os policiais eles têm que estar preparados para diversas. Diversas operações, diversos casos e diversas situações que acontecem. O trabalho policial é esse. E olha só o que aconteceu na cidade de Sarandi. Um policial militar acabou salvando um bebê que estava engasgado com leite materno. Esse anjo fardado. Nós vamos trazer a informação aqui para você na telinha do Alerta 24 Horas. Roda lá. Agora o pequeno João Lucas descansa nos braços da mãe, mas a família viveu momentos de angústia quando, na noite de segunda-feira, ele se engasgou. Eu estava amamentando ele e, na hora eu vi que ele se afogou, que começou a sair bolinha pela boca, ele fica roxo, eu peguei ele e joguei para minha mãe. A mãe cantou, ele saiu correndo com ele. O desespero da família começou a ter fim nesse local aqui aonde nós estamos. Depois de alertada pela filha, a avó do garotinho. Pegou o filho nos braços, sabendo que ele estava engasgado, e tentou até um contato com o SAMU, mas o bairro que eles moram, distante daqui aproximadamente um quilômetro, não tem sinal de telefonia. Então, ela, com a carona de um vizinho, saiu desesperada, tentando encontrar uma viatura ou alguém que pudesse prestar socorro. Parando aqui em frente à sede da Polícia Militar, a avó tocou o interfone. E lá de dentro, o soldado Gabriel veio em auxílio. Prestando os primeiros atendimentos para salvar o garotinho. Esse é o policial que evitou que o um mal maior acontecesse. Soldado Gabriel, por cerca de 10 minutos, aplicou os conhecimentos no salvamento. O comandante da Polícia Militar em Sarandi conta que o soldado agiu imediatamente ao perceber o risco que a criança corria. Chegaram bastante desesperadas, é, tocaram o interfone aqui da companhia. Aí o soldado Gabriel, nosso rádio operador de serviço no dia, foi lá atender e já. Viu a situação ali e já iniciou os procedimentos para tentar desengasgar essa, esse recém-nascido. É, de imediato também já ligou para o SAMU, enquanto ele ficava fazendo ali as manobras, ele foi conversando com o atendente ali do, do, do SAMU, repassando o caso ali ocorrido, que também foi passando para ele as orientações do que fazer, e nisso a ambulância já foi deslocada. É, segundo ele, levou em torno de uns, de uns 10 minutos até conseguir desengasgar a criança ali e fazer ela respirar novamente tempo suficiente ali que foi para a ambulância do Samu chegar e conseguir dar o devido socorro para a criança e encaminhar daí a, a o recém-nascido com a mãe e a avó para, para a unidade de pronto atendimento aqui de Sarandi fomos ver como está o pequeno João Lucas a família nos recebeu e contou que foram maus momentos vividos eu falei para a mãe que eu fiquei sem chão eu não tinha Vontade de andar, eu não tinha. Eu tremi e chorava. Essa é a mãe. Agora, a avó também teve um papel super importante é, diante dessa situação. Né? Eu toquei okay com a avó a Maria de Fátima, ela que acabou apanhando o netinho e saiu aí em busca de ajuda, né, Maria de Fátima? Foi. Desespero total, né? Mas, graças a Deus, deu tudo certo. E ele tá aí. <laughs> é. O único pensamento era alguém ajudar a gente. E. Graças a Deus, ali no posto policial, teve aquele policial que ajudou muito. Os militares passam por treinamentos para fazer manobras como essa. Um detalhe que pode fazer uma grande diferença. Durante o curso de formação, é, todo policial militar tem os contatos. E a corporação também tem os cursos de especialização voltados ali a, ao atendimento pré-hospitalar. Quero agradecer. Eles, eles são uns anjos na vida da gente. Porque às vezes é que nem a gente, não sabe nada, né? A gente tem que... Pedir ajuda mesmo. E eles foram uns anjos, aquele policial, coitado. Ele saiu lá de dentro correndo. Eu toquei interfone, ele veio correndo, catou o neném, tentando me ajudar de toda maneira. Coitado, ele soprava a boquinha do neném, e ele fazia massagem. Foi uma graça de Deus. Coisa que a gente não sabe, ele sabia e estava fazendo para nos ajudar. Parabéns ao policial militar, parabéns à corporação da polícia militar, aquilo que eu falo. Às vezes a pessoa acha assim: não, mas quem faz esse tipo de ação é o corpo de bombeiros, é o SAMU. Não, os policiais também são treinados para realizar esse tipo de situação. Se acontecer, esse caso necessita, o policial já está preparado para realizar né, essas situações. Como outras situações que também aconteceram aqui na região, a gente vai falar daqui a pouquinho. Ô te faz um favor para mim, coloque imagem novamente desse policial aí. Ó, esse é o policial, então, parabéns, viu? Parabéns a esse policial, parabéns a, a corporação da polícia militar aqui da cidade de Maringá e também em toda a nossa região. A gente continua falando sobre essas, essas situações inusitadas que acontecem com as forças policiais. Olha o que aconteceu agora com a Polícia Rodoviária Federal na base de Ibiporã. Põe as imagens para mim, Cid? A Polícia Rodoviária Federal realizou um parto. É isso mesmo um parto que foi realizado ali na base de comando da Polícia Rodoviária Federal na cidade de Biporã os policiais rodoviários federais estavam ali quando um carro acabou parando o pai em desespero ali né, acabou chamando os policiais rodoviários federais que foram até o local e realizaram um parto ali próxima base. Olha só quando a gente fala sobre a importância do policial é, militar policial Rodoviário federal né, os policiais em Gerais estarem bem preparados, o parto ocorreu na melhor forma possível, o bebê passa bem, foi encaminhado ao hospital ali da cidade de Ibiporã. Isso é muito bacana a gente falar, né? Eu falava sobre o policial militar, agora a gente fala sobre o policial rodoviário federal aí que realizou esse parto. Parabéns à corporação também da Polícia Rodoviária Federal. E a gente vai falar agora sobre um caso que repercutiu a nível nacional. Uma família aqui na cidade de Maringá acabou sendo morta com disparos de arma de fogo. O suspeito de ter cometido esse crime, ele foi preso, foi apresentado aqui na DP, 12 dias após esse crime. A nossa equipe acompanhou quando ele chegou ali na DP e nós vamos acompanhar agora aqui no alerta 24 horas. Um crime que chocou Maringá. Pai, mãe e filha de 45 dias morreram após serem atingidos por disparos de arma de fogo. O triplo homicídio aconteceu no dia 2 de agosto deste ano no conjunto Odivaldo Bueno. A pequena Ayla Sofia foi atingida na cabeça. Seus pais Brendo Fernando Lima, de 26 anos, e Nathalie Cristine da Silva, de 21, morreram no hospital horas depois. Investigadores da delegacia de homicídios, 12 dias após o crime, prenderam o principal suspeito. Você atirou neles? Você atirou na criancinha? Como que é? Você participou pelo menos do crime? Você sabe. Fala pra fala gente. gente. Fala pra gente, cara. Você é momento você me me agora. Matou, Isso você matou ela? Você matou, matou, matou ela. os três? Por que que você atirou neles? Fala agora pra gente. Matei ninguém, não, sou inocente. Você é inocente? Por que, que você tá aqui então? Por que que você tá aqui agora? Mas você é aí. inocente? Hein? Você é inocente? Por que, que você tá aqui? Você falou que era inocente, é mesmo? Claro. Então, por que você está aqui? Responde pra gente agora. Não tem nada a dizer não, mano. Não tem nada a dizer? O rapaz que teria puxado o gatilho, matando essas três pessoas, tem 20 anos e consta com diversas passagens pela polícia. Ele foi intimado e compareceu com a mãe aqui na delegacia, aonde foi ouvido pelo doutor Diego de Almeida, mas nega qualquer participação. A gente conseguiu chegar nesse maior que é um sujeito que, segundo as informações, segundo as testemunhas, teria executado o crime. É, segundo as testemunhas que nós ouvimos preliminarmente até o momento, elas indicam que a vítima, ainda consciente, falou o nome dessa pessoa. E junto com os elementos probatórios que nós co, co, é, coletamos durante a investigação até o momento, a gente então entendeu que esse, esse menino, esse rapaz, de fato, teria envolvimento no crime. Então, por essa razão, a gente representou pela prisão temporária dele. O rapaz preso teria envolvimento em outros crimes aqui em Maringá, inclusive com o uso de arma de fogo. Durante seu depoimento, a polícia conseguiu coletar informações importantes que pode chegar em um terceiro envolvido. No momento, ele está negando a participação no crime, é, Levantou uma, apresentou uma outras informações para nós que nós deveremos agora melhor apurar no decorrer das investigações. Nós temos um prazo aí de 30 dias, mas eu entendo que a prisão dele foi fundamental para a gente conseguir avançar ainda mais nas investigações, no sentido de até identificar um outro possível envolvido e também todos os elementos necessários para entender toda essa trama é, tenebrosa que acabou vitimando nessas três pessoas. No dia do crime, um adolescente foi apreendido e a polícia acredita que ele teve participação no triplo homicídio. A gente também representou pela apreensão daquele menor que a gente havia conduzido para cá, mas ainda estamos aguardando uma posição do judiciário no sentido de ver se vai deferir a apreensão desse menor ou não. Porque, de acordo com o que nós já apuramos até o momento, nós, da Delegacia de Homicídios, acreditamos também no envolvimento daquele menor que nós havíamos conduzido aqui no dia do crime, só que por, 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 por ocasião daquele momento. As testemunhas não quiseram comprovar o envolvimento dele, mas nós conseguimos, durante as investigações, comprovar, ele, é, levantar elementos materiais que demonstram o envolvimento dele nesse caso. Então, por isso, a gente representou também pela apreensão dele e estamos aguardando o posicionamento do Poder Judiciário. É um caso, infelizmente, que repercutiu né, aqui na nossa região, não só na nossa região, foi notícia a, a nível nacional. Né? O rapaz aí acabou sendo detido. A menininha, você vê, apenas 45 dias. 45 dias de vida pagou de repente pelo erro né, do pai aí infelizmente né mas a polícia é, indo para cima prendeu o rapaz e ele alega que ele é né não tem nada a ver não eu não tenho nada a ver não agora quem vai dizer se tem ou não tem é a polícia né ele já tinha passagens pela polícia também já era conhecido no meio policial um caso que é, deixa a gente abismado né e deixa a gente um tanto quanto chocado é, infelizmente, aqui na cidade de Maringá. Vocês se recordam também daquele caso? Aquele caso também que foi notícia a nível nacional? Daquele ônibus que infelizmente acabou se chocando? Na verdade, o trem acabou atropelando esse ônibus aqui na cidade de Jandaia? Pois é, tem imagens aí, né, Cid? Coloca as imagens para mim. Olha só que imagens impressionantes que você vai vendo aí. E o motorista desse ônibus aí. Ele foi indiciado por homicídio culposo e lesão corporal. Né? Agora, a grande pergunta era o que iria acontecer nesse caso. Seria mais um caso esquecido? A polícia concluiu o inquérito nesta semana. Cinco pessoas morreram, 23 pessoas ficaram feridas. E o motorista, que inclusive estava com a sua situação toda errada, porque ele estava com a CNH vencida, foi indiciado. Existem aí outras fases nesse. nesse processo, mais a justiça indiciando, então, esse motorista. Agora, o que resta saber? Se o Ministério Público vai ou não oferecer a denúncia. E, de fato, não teve a intenção de matar. Mas que tipo de punição também vai ter? Porque tá, a situação ali é toda errada. Né? A Prefeitura, no caso, também teria que ser é, investigada porque o ônibus estava trafegando de forma irregular. Né? Aí, aí que eu te pergunto, por que, que esse motorista ele estava, então, andando com esse ônibus, esse ônibus estava de forma irregular? Né? Tinha que estar devido às normas de regulamentações. Porque no papel tudo é bonito. Né? Tudo é bonito, tudo é tranquilo. Mas e as famílias? Como é que fica também? Né? A nossa equipe segue acompanhando esse, esse caso aí para saber o desfecho, mas com certeza a gente vai ter outros. Outros desfechos, novas novidades sobre esse caso, a gente vai trazer aqui na grande programação da Band de Maringá. Seguindo com o nosso alerta 24 horas, deixa eu perguntar para você que está em casa agora: você gosta de pescar? Você, é meu senhor, que está aí, sabadão, fim de semana, tá de boa, né? tem gente que assiste a gente também na beira do rio, quero mandar um abraço aos pescadores. Em Maringá, os bandidos criaram uma nova técnica para você pescar e uma forma de pescaria diferente. É a pescaria do crime. A nossa equipe, inclusive, conversou com o delegado-chefe da cidade de Maringá, o doutor Adão. Ele que tem mais detalhes. Inclusive, esses aí, eles são suspeitos de terem cometido outros crimes, envolvidos em outros crimes aqui na cidade de Maringá. Vamos ouvir, então. Já fazia mais de 15 dias que nós estávamos no encalço desse pessoal. Eles vêm de fora para fazer esse tipo de serviço aqui em Maringá. E esse final de semana, então, desde o começo do final de semana, final da sexta-feira, os policiais em Campana conseguiram prender esses dois indivíduos. É uma espécie de uma pescaria mesmo que eles fazem ali, usando aqueles dispositivos, né? É, são vários as situações que são colocadas. Né? Dessa vez eram os dispositivos que eram colocados nos caixas eletrônicos para fazer, como você disse, a pescaria. Mas existem outros sistemas também que fazem a captura do cartão também da pessoa. Então é importante quando a pessoa se deparar com problemas ali no caixa eletrônico. Ligar ali no auto atendimento tem lá um telefone, entra em contato com a administração do banco para tentar preservar uma situação pior. É, a princípio, eles passaram por três bancos, mas já há informações que eles podem, podem ter agido em outras agências também, né? Ah, sim. Como eu disse para você, há tempo, nós já estamos no encalço desse pessoal, então é bem provável que haja várias situações envolvendo essas pessoas. Eles agem, não é só aqui em Maringá, eles escolhem várias cidades para fazer o trabalho. E aí dificulta a atuação da polícia, por quê? Porque eles têm essa mobilidade muito grande. Então, fazem em Maringá, fazem em Londrina, fazem em Apucarana. Por isso, o trabalho muito difícil dos investigadores, e, como eu disse, há dias estão atrás desses, desses criminosos. Esse tipo de crime, doutor, é furto, é um golpe? Como é que eles serão autuados? É, depende muito da situação específica. Né? Essa situação específica, a gente está colocando como uma tentativa de um furto, né? de um furto qualificado. Eu preciso ver a atuação, é, qual foi a atuação específica que o delegado de plantão fez, mas normalmente é ou estelionato ou um furto qualificado. Pois é, doutor. E esses indivíduos agindo aqui na nossa região, né? Criando aí essa modalidade nova. Quem gosta de pescar sabe, né? O quanto é difícil você pescar. Esses indivíduos ali, ó, faziam um negocinho ali, ia lá e pescava o dinheiro das pessoas ali. É, os indivíduos aí, esses, esses bandidos, eles estão cada dia, cada dia mais criativos, né? Ei, rapaz! Ó, vamos aproveitar aqui já para mandar um abraço pro pessoal que tá acompanhando a gente. Obrigado, pessoal lá em Paranavaí, Nova Esperança, pessoal aqui de Sarandi, da nossa região aqui, norte e noroeste do estado. Tá todo mundo acompanhando a gente. Se você que está em casa, tiver uma sugestão para o programa, tiver pauta aí, manda pra gente. Nosso WhatsApp do alerta, 24 horas, tá na tela para você poder mandar aí a sua sugestão, a sua bronca, participa com a gente. Lembrando que todos os sábados a gente chega na telinha da Banda de Maringá com um resumão das principais notícias aí da semana para você que acompanha a gente aqui nesse fim de semana, tá bom? Agora vamos falar de um caso que aconteceu também na cidade de Sarandi. Infelizmente um homem acabou morrendo. O que que aconteceu ali no local? Esse homem ele estava em um surto psicótico. Ele estava com a arma branca, com uma faca e ele acabou indo para cima de um guarda municipal. E o guarda municipal para se defender Infelizmente teve que praticar aí, né, a legítima defesa teve que atirar contra esse homem. Os detalhes na tela do Alerta 24 horas. A equipe ela veio, né, através de solicitação do Samu veio como um apoio ao Samu, a atendimento a paciente psiquiátrico. Chegando no local, a, a equipe chegou juntamente com o Samu no local. Chegando no local havia um, um cidadão já um homem de 44 anos que estava na rua em posse de um facão e um martelo. Mediante a, a presença da equipe, esse indivíduo aí se evadiu para dentro de sua residência, pulou para a janela de dentro do su, de sua casa e ali ficou. A equipe, juntamente, juntamente com a equipe do SAMU, tentou fazer contato com ele, verbalizou para que ele largasse aquela faca, largasse aquela, aquele martelo e o mesmo ele não acatava. A fim de conter ele, para até preservar a integridade física do do cidadão, a equipe efetuou disparos de, de arma de choque, né, o dispositivo elétrico incapacitante. É, efetuaram um disparo, não foi sucedido, não houve sucesso, efetuaram o segundo disparo, também não conseguiram é, conter o indivíduo, e o indivíduo ele partiu para cima dos agentes com com facão, onde para proteger a integridade física do, do próprio agente, ele teve que efetuar um disparo de arma de fogo. É, nesse momento o indivíduo caiu ao chão. O SAMU estava presente, já realizou os primeiros atendimentos, foi chamado o suporte avançado para realizar também os procedimentos avançados ali em relação à a, a vida daquele cidadão, que infelizmente aí não resistiu ao ferimento e veio a óbito. Ele tinha histórico já de internamento na psiquiatria, algo desse tipo? Sim, tinha histórico. Conversamos ali com o irmão dele. O irmão dele disse que ele já foi internado no hospital municipal. Inclusive, ele, de acordo com relatos aqui, né, que a esposa dele não estava, né, mas é, familiares haviam retirado a esposa, e se eu não me engano, é uma sobrinha também da residência, pois ele estava muito agressivo e tinha tentado também é, violentar eles. É uma infelizmente uma fatalidade que aconteceu ali na cidade de Sarandi. O guarda municipal, o policial militar, enfim, as forças policiais, elas não vão na rua para matar ninguém. Isso é fato. O policial não sai na rua com o intuito de matar ninguém. O fato é que, se precisar, o policial, em legítima defesa, ele vai ter que atirar. Ele não tem saída. Né? Se o homem acabou atentando contra a vida do guarda municipal, infelizmente, para conter essa, essa agressão. O guarda municipal teve que realizar esse disparo de arma de fogo e, infelizmente, vitimou a vida desse cidadão aí. E olha, por falar em guarda municipal, nós acompanhamos também o treinamento dos GCMs da cidade de Sarandi. Como é que é feito o treinamento desses guardas municipais? A Maiara tem os detalhes e traz para gente na telinha do alerta. Treinamento da Guarda Civil Municipal de Sarandi prepara os agentes para uma arma mais potente. A substituição da pistola 380mm por uma 9mm aconteceu este ano na intenção de proporcionar maior segurança à população. O calibre 9mm ele é superior ao 380, né? Quando a administração assumiu e nós conseguimos começamos a fazer um comparamento com as armas apreendidas pelos criminosos e a arma que a gente trabalhava houve assim, a necessidade de trocar o calibre com um calibre, calibre superior ou equivalente com relação aos benefícios né, da trazer segurança à nossa gente o armamento é uma arma importada considerável uma das mais seguras do mundo então assim a guarda municipal de Sarandí vai está realizando a capacitação hoje para ter um armamento de ponta e oferecer melhor ainda um serviço à comunidade de Sarandi. A cidade de Sarandi conta com 52 guardas civis municipais. Destes, 29 participaram do treinamento, que foi dividido em dois dias. No domingo, eles conheceram sobre a mecânica da arma. E já na segunda-feira, vieram ao instante de tiro e praticaram com o novo armamento. A prefeitura fez a compra de 30 Glocks 9mm para a Guarda Civil Municipal de Sarandi e, decorrente disso, né, através do núcleo de ensino da Guarda, os instrutores é, elaboraram aqui um plano de aula, né, tanto para dar instrução para todos esses guardas nossos aqui a respeito desse novo armamento e desse novo calibre. É, foram feitos né, é, testes balísticos com a arma, mostrados, né, a gente fez ali. É, disparos em concretos disparos no, na placa balística, em material de argila, para eles ver a diferença do calibre que nós temos hoje, né, seria a 380, para o que vamos adquirir agora que é 9 milímetros, e para ver a efetividade do corte né, da, do, do impacto daquele toda aquela dinâmica ali que tem na balística. Todos os guardas vão estar tá habilitados a portar o calibre 9 milímetros, que vai ser empregado nas ruas de Sarandi para trazer mais segurança também para a população. Um concurso que está previsto para o início do ano pretende contratar mais 10 agentes. E por isso, mais 40 pistolas 9 milímetros, devem chegar ainda este ano para a guarda de Sarandi. Vamos falar agora sobre um caso absurdo que aconteceu na cidade de Paisandu. Um homem foi acusado de ter violentado uma criança de apenas 3 anos de idade. Foi isso que aconteceu ali na cidade de Pai Sandu. Inclusive, a nossa equipe conversou com familiares dessa criança. Né? A tia da criança contou em detalhes como essa ação teria acontecido. Vamos acompanhar na telinha do alerta. Conta pra gente como tudo aconteceu. Então, o caso aconteceu no dia 1 de agosto né, desse ano. E ele, amigo da família há muito tempo já. Ele levou ela para comprar um docinho e levou para casa dele, que já era uma coisa, já era o costume deles ter contato com ela, levava lá para casa da mãezinha dele, que é idosa também, né, que a, a avozinha ela gosta dela. E foi lá na casa dele que aconteceu o abuso contra a minha sobrinha. Tá. E como vocês descobriram isso? Quando a sobrinha de três anos voltou para casa, relatou alguma coisa para a mãe, como que foi? Isso. Aí ele ficou uns 40 minutos com ela lá na casa e levou ela para casa, né? Devolveu lá para para a mãe dela e aonde é ela falou que estava com dor, que estava doendo e que como ela costumava, né? Ele é amigo, mas ela costumava chamar ele de vovô. Falou assim: aí ah, o vovô limpou eu com força. Aí a mãe foi olhar e viu que tinha alguma coisa de errado e imediatamente levou para o São José e do São José ela foi encaminhada para o Guarulhos, onde tem a, a equipe, né? Para esse tipo de de caso. Tá, e, e, a, e a menininha, ela falava mais o que? Que ele tocou nela? Como que foi? Os detalhes, assim? Ela, ela relata, assim, bem nítido, que ele enfiava o dedo nela, que ele limpou ela com força e, pelos vestígios que ficou, assim, na calcinha, ele ejaculou nela também, porque ficou a calcinha dela, ficou suja e tinha secreção nela, na vagina dela tinha secreção. Isso não somos só nós, né, que diz, ah, os laudos médicos falam isso afirmam isso também é, já foi pro ML também para fazer o exame sim lá direto lá no HU a médica que examinou ela já chamou a polícia e já foi o HU assim nessa parte a gente tem que tirar o chapéu que na hora eles chamaram é, a polícia já veio psicólogo já foi encaminhado pro ML foi toda a primeira parte ali que teria que ser feito foi feito quando vocês ficaram sabendo dessa situação o que passou pela cabeça então porque quando aconteceu isso foi no dia primeiro é, quando foi tomar depoimento da mãe tudo, foi orientado para a mãe que não era para contar para o pai, porque o meu sobrinho não vive com a mãe da, da minha sobrinha. E que não era para contar, que não era para contar para a família paterna, que a gente poderia querer fazer alguma coisa. E a menina, coitada, se calou todo esse tempo, passando por isso sozinha. Imagino, para uma mãe passar por isso sozinha. E aí ela teve uma crise, ela teve ela contou. Ela falou, não aguento mais, está passando por isso sozinha, preciso de ajuda, e contou para minha cunhada. Aí é onde, a gente ficou sabendo ontem, minha cunhada veio, reuniu com a família para contar o que tinha acontecido, aí chamamos o meu sobrinho para contar e para conter ele, porque a família toda ficou revoltada, não tem nem como não ficar revoltado, para a gente segurar ele. Porque assim, gente, todo mundo fala, ai, eu matar, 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 só que se a gente mata, a gente ainda vai preso. Se a gente mata um infeliz desse, um demônio desse, a família ainda é prejudicada, a gente ainda sai por errado, a gente ainda perde a nossa razão, mesmo diante desse crime brutal que ele fez. Você acredita que as investigações não prosseguiram ainda? Por que motivo? Ele é um empresário conhecido da cidade? O que você acha? É, ele é uma pessoa bem conhecida na cidade, ele é um empresário, ele é dono de uma loja de imóveis usado, então eu acredito que tudo isso aí acaba barrando para ele ser preso, porque se fazem 15 dias que a polícia já está notificada, já tem boletim de ocorrência, já tem os laudos, por que, que ele não foi preso? Por que, que ele não foi ouvido ainda pela justiça? A gente já viu crimes muito inferior disso, de ter agilidade, entendeu? Eu acho que um crime contra uma criança, um abuso sexual, uma pedofilia, é, tem que ser para ontem. O resultado tem que ser para ontem. Entendeu? Vou esperar esse cara fugir para querer prender ele. Depois que fugir, como que pega? Agora parece que vocês estavam ali na delegacia. É, teriam ido lá para cobrar uma agilidade no processo e esse senhor que tem 60 anos teria ido lá? Sim, a gente estava lá, né? Para pra cobrar alguma coisa dele para fazer um boletim de ocorrência também, porque ele invadiu a casa da minha cunhada ontem, ele invadiu lá para tirar satisfação. Então a gente estava ali por esses dois motivos, para cobrar ali uma agilidade para fazer um boletim de ocorrência, ele chegou lá para afrontar a família, entendeu? Aí precisou sair uns policiais para não deixar ele se aproximar da gente, porque ele falou assim, nós estamos aqui, a gente não foi atrás dele, não fomos lá fazer nada contra a vida dele. Agora ele vinha aqui, queria afrontar a família, ele está pedindo para apanhar. E aí, é onde a polícia saiu e falou para ele ir embora, é tudo. E estamos aí esperando uma resposta da justiça para ver o que, que vai acontecer. né? E infelizmente, eu não vou falar que tudo tem que ser pela polícia. A gente sabe que tem promotor, tem juiz, tem tudo isso. Mas a gente quer agilidade no caso porque esse cara vai fugir. Ele vai fugir. Ele sabe, ele sabe do que ele está sendo acusado. Então, ele vai fugir. Ele não vai querer ficar aqui. E se ele fugir, como que vai fazer? Agora, você acredita que pode ter outras vítimas? Sim, agora né, que está sendo as reportagens, algumas pessoas, por conta de saber qual é o um empresário aí, já estão ligando as peças, já tem um boate aí que existe outras vítimas que ele abusou sexualmente, que eram menores de idade. Então eu faço um apelo. Se você trabalhou no móveis usados aqui de Paysandu, se você foi vítima... Dele, de, de qualquer tipo, porque a pessoa às vezes acham que abuso sexual é só se introduzir, só se arregaçar e tudo. Se ele beijou sua boca, se ele passou a mão, se ele se esfregou, se ele fez. Algum ato sexual contra a sua vontade, faça a denúncia. Vá na delegacia e fala, eu fui vítima dele. Porque ele tem que pagar, ele tem que ser preso. A gente não pode esperar ele matar alguém, esquartejar e fazer como casos que a gente já teve até em Maringá, né? De um, de um senhor aí que abusou de uma pessoa, não ficou preso, depois foi lá, matou e tirou até o útero da criança para fora. Então a gente quer agilidade, ele tem que ser preso. A gente não pode deixar ele solto, não. É, o caso está sendo investigado pela Polícia Civil e nesses casos a gente tem que tomar um certo cuidado para passar essa informação. Por quê? Porque o homem ele ainda é suspeito, suspeito de ter cometido esse crime absurdo. Claro que muitas vezes gera aí né, uma certa revolta na população que vai para cima, vai querer linchar o cidadão, né? A justiça ela tem que ser feita e claro que nesses casos ela demora um pouco porque tem que ser apurado. Tudo tem que ser apurado. A nossa equipe também conversou com um delegado que traz em detalhes também é, é, sobre essa situação. Vamos acompanhar. Boa tarde para você, boa tarde a todos. Só relembrando um pouco desse caso, né? É, essa garotinha de três anos teria relatado ali para a mãe que teria sido abusada por um amigo da família, no caso uma pessoa que ela tinha plena confiança, que chamava de vovô. Enfim, tudo teria acontecido na casa do suspeito no momento que essa garotinha estava lá para visitando também a mãe do, do do suspeito. Enfim, ela chegou em casa, acabou falando ali o que teria acontecido. A mãe imediatamente procurou a polícia, relatou os fatos e de lá para cá tudo vem correndo aí, a polícia vem investigando a situação. Pois bem, é, ao meu lado está o doutor Gustavo Mendes, que é responsável aqui pela delegacia de Paissandu, e vai falar sobre esse caso de extrema importância, delicado também, quando envolve criança, nem se fala, né? É, abuso aí contra criança é um caso muito complicado de lidar. Doutor Gustavo, como que estão essas investigações? Boa tarde. Boa tarde. Bom, a Polícia Civil aqui de Sandu está investigando, o inquérito policial ele está. Tramitando né, regularmente, é, desde o dia em que a gente ficou sabendo do caso. Tá? Esse caso veio aqui à tona no dia 1 de agosto, foi registrado o boletim de ocorrência da situação e a mãe, no mesmo dia, ela foi devidamente ouvida a mãe da vítima, a mãe da criança. É, no outro dia, a gente já conseguiu marcar a escuta especializada da vítima, uma criancinha de 3 anos, né, uma menina. É, que também foi escutada ali logo na sequência, no dia posterior. E no outro dia, no dia 3 de, de agosto, a gente, eu já, através de portaria, já instaurei o um inquérito policial para a investigação do, do, do caso. É, a vítima passou por, é, por exame, né? foi, foi devidamente examinada no IML, a gente estava aguardando esse laudo do IML chegar, ele, ele chegou, chegou ontem aqui na, na nossa mão e a gente já tem um panorama ali sobre a situação. Né? Já foram ouvidas ali cerca de 10 pessoas sobre esse caso e a Polícia Civil está investigando é, com bastante responsabilidade, até porque, né, diferente do que veio noticiado ontem ali na, na imprensa, em alguns em alguns é, canais da imprensa, família com, com toda a razão, estava muito perplexa com essa situação né? porque uma parte da família na verdade só ficou sabendo antes de ontem né? há dois dias e dali gerou uma comoção maior nessa parte da família e ontem tiveram aqui na delegacia para saber sobre o caso e etc e fizeram inclusive é, noticiaram algumas inverdades na, na mídia. Isso aconteceu no dia de ontem. Então eu queria esclarecer aqui que o que foi noticiado é, sobre um suposto laudo pericial positivo do abuso, ele não existe. O laudo, na verdade, é um laudo inconclusivo, até porque o relato da menina não é de, de penetração. Né, de órgão genital masculino ali na menina, e sim de, do dedo, né, a carícia ali na, na parte íntima da menina, o que é difícil de fato de se constatar num exame pericial. Então, é, nós estamos tomando todo o cuidado possível, porque é um caso que gera grande comoção, mas é um caso muito delicado, porque até então nós temos ali o relato da vítima, da criança de três anos. Doutor, é, agora quando, quando, a gente se, quando a gente fala, né, que novo penetração, mas de qualquer forma, como o senhor bem disse agora, é, se esse homem mesmo de 60 anos chegou a tocar ali na parte íntima dessa garota o laudo deu inconclusivo né o segundo que a mãe tinha a família teria relatado é que a médica teria solicitado com possível é, envolvimento aí desse ato sexual lá né? a médica teria falado isso mas de qualquer forma não houve penetração mas um toque um simples toque numa criança num adolescente enfim já se caracteriza um estupro de vulnerável sim caracteriza o crime isso aí não há dúvida nenhuma o problema maior nós enquanto investigadores é conseguir materializar esse ato, esse ato de abuso, porque se a gente tem um laudo em que fala um laudo conclusivo que fala que houve um abuso sexual, uma penetração ou algum tipo de, de hematoma na, na região, a gente tem um elemento material que a gente pode imputar a esse, a esse fato. No caso nós não temos isso, então nós dependemos de provas testemunhais, né? E a prova testemunhal que a gente tem de relevo no caso até então é o relato da vítima, da criança, porque ninguém viu o fato, né? Então supostamente só o abusador e a criança. Então fica a palavra por enquanto da criança somente. Certo. E como que fica nessa situação? Só a palavra da criança contra a palavra desse desse adulto que não foi ouvido ainda isso, né? Isso, exatamente. É, é, a gente dá, claro, credibilidade, peso na, na oitiva da criança, na escuta especializada, até porque não é normal uma criança de três anos de idade inventar uma história desse tipo. É né? por isso que passa por uma escuta especializada, através de psicólogo. Não é o delegado que ouve, né? Então, a escuta é feita de uma maneira é, normatizada, justamente para dar credibilidade. E essa credibilidade, ela existe. Só que a gente precisa, junto com essa com esse elemento probatório, angariar outros elementos também. Certo. Doutor, tem, tem mais duas perguntas aqui. Nádia, só um minutinho, tá? É, sobre ainda a família, ela relata ali marcas na calcinha dessa criança. A polícia está, de, está em posse dessa, dessa, dessa peça íntima, vai passar por exame? Não vai? Como que fica? Sim, essa, essa calcinha ela foi entregue, sim, para a polícia. Né? Isso aí vai ser encaminhado para o instituto é, para fazer um, um exame, para a gente ver se ali consegue constatar algum material genético do suposto abusador, né? ou então para conseguir identificar o que, que seria aquela secreção na calcinha da, da menina. Né? Certo. E, e esse senhor? Tem 60 anos, ele vai ser ouvido, vai ser intimado? Sim, ele vai ter que ser ouvido, em algum momento ele vai ter que ser ouvido. Só que, pelo tramitar normal da investigação, ele é o último que tem que ser ouvido. Não adianta eu pegar e querer intimá-lo no começo, talvez isso até que cause revolta para a família ou para a população, porque eu não vou ter elemento para contra-argumentar o que ele me falar. Então, ele vai ser o último. Na hora que eu, que eu achar que esse inquérito está maduro. Eu vou ouvi-lo de. vou interrogá-lo a respeito dos fatos. Provando que teve esse abuso, qual que é a pena? A pena do, do crime de estupro de vulnerável, no caso, a criancinha de, de 3 anos de idade, né? Ela pode chegar a 15 anos. É um caso que está sendo apurado pela Polícia Civil e a gente vai trazer mais detalhes sobre essa situação aqui nos programas, na grade de programação da Band Maringá. E olha, você, meu senhor, minha senhora, para tudo que você está fazendo agora, presta atenção, presta atenção nesse vídeo. Coloque o vídeo para mim, Cid, por favor. Você tá vendo esse vídeo aí onde indivíduos estão dentro de um veículo? Olha só, você, cidadão de bem, você que está acompanhando o alerta nesse sábado, né, você demora uma vida para você comprar um veículo. Tá feliz e de repente tem o seu bem roubado. Essa situação aconteceu na cidade de Paysandu. A PM recebeu informação de que esse veículo aí que você vai vendo havia sido furtado. Os policiais avistaram esse veículo, deram voz de abordagem. Porém, os quatro que estavam no carro acabaram correndo, mas dois deles foram capturados, inclusive o menor apreendido. E nesse vídeo especial aí, esse vídeo aí, eles estão comemorando. É, rapaz, estão comemorando ali o roubo que eles fizeram. Olha só, sobe o som aí, Cid. Vamos, vamos acompanhar um pouquinho desse vídeo que eles falam nesse vídeo aí, sobe o som. Mais o bagulho é mais assim, ó. Dois carros roubados, tá? Falei que é. rapaziada! Vai! Desgraça! Golzinho da tá? Xerox! Ó, só os D de dentro, tá? Só os D! É os D! Opa! Peraí, paraí, paraí, Esquece, pia. é o Ninho, louco! Oh, não superar, supera, rapaziada! Opa, para O o Ô, ô, vamos lá no Santana, vai no Santana! Nossa, tchau, Santana, Piá! Verdade! Você viu aí? Revolta, né? É, é algo revoltante! Inclusive, o um menor foi apreendido! O maior de idade, olha só, tava com uma tornozeleira eletrônica. Já tava respondendo por roubo de veículos também, já era conhecido pela polícia, né? O erro deles foi fazer o quê? Foi publicar o vídeo eles acabaram publicando esse vídeo. O vídeo chegou nas mãos dos policiais que fizeram a investigação e conseguiram é, recuperar esse veículo. Dois carros roubados, né? Um deles, inclusive o uno aí que você vai vendo nas imagens, foi recuperado e o outro ainda não foi recuperado, né? Infelizmente. Mas logo, logo, com certeza, a polícia vai conseguir recuperar, vai conseguir colocar a mão nesses indivíduos aí. Que coisa, né? Revoltante realmente essa situação. Seguindo com o nosso alerta, a gente volta a falar sobre a cidade de Sandu. Porque um homem foi preso nessa semana na cidade de Paysandu com armas de fogo. Ele estava, inclusive, atirando lá para cima com arma de fogo. A polícia chegou e acabou prendendo. Sabe o que chama atenção nessa história? Você que está acompanhando o alerta nesse sabadão, esse homem ele estava com um mandado em aberto de prisão, 11 anos. É isso mesmo que você ouviu? 11 anos. O nome dele Everton Cabral Cassanho, de 41 anos. Ele estava em um sítio realizando disparos de arma de fogo. Inclusive, ali no local haviam crianças próximas e familiares que pediram para que ele pare. Ó, para de atirar aí, né? E como ele continuou com os disparos, os próprios parentes dele acionaram a equipe da Rotan. No local foram apreendidas aí três espingardas, duas de calibre 36, outra de 32 e um revólver aí calibre 22, além também de uma garrucha e um outro revólver. Como eu disse, contra ele havia um mandado de prisão no estado de São Paulo por tráfico de drogas. 11 anos. Ele tinha pego 11 anos e estava foragido. O preso e os materiais apreendidos foram encaminhados para a delegacia civil da cidade de Maringá. E voltamos a falar sobre acidentes, atropelamentos que estão acontecendo na BR376. No início do programa a gente trouxe dois atropelamentos que aconteceram então ontem, sexta-feira, na BR376. E esse atropelamento aconteceu ali próximo à cidade de Sarandi. Infelizmente, o homem estava atravessando ali a BR376, próximo a Sarandi, e acabou sendo atropelado. O Cláudio Mar César tem os detalhes e traz pra gente na tela da justiça, aqui no Alerta, 24 horas. Foram momentos de desespero. Os bombeiros foram os primeiros a chegarem aqui no local, até porque a base aqui em Sarandi dos Bombeiros fica próxima ao local em que esse atropelamento aconteceu. Os socorristas se revezavam na massagem cardiorrespiratória. Dado a gravidade da situação, uma equipe médica do SAMU também foi acionada. Houve por mais um período a tentativa de reanimar essa vítima e os socorristas felizmente conseguiram. Apesar da gravidade, ele foi estabilizado, teve que ser intubado aqui no local e posteriormente levado a uma unidade hospitalar. Sobre os ferimentos e a gravidade dessa situação, o subtenente Sandro, que foi um dos primeiros a chegar aqui no local, relatou como estava a vítima. No momento da abordagem, a, a primeira equipe que, uh, na abordagem aqui foi o, a, a equipe de Sarandi, a, a viatura de Sarandi no momento da chegada, encontrou-se com a é, vítima para em, para em, para em parada cardiorrespiratória, é, iniciados os procedimentos, solicitado o esporte avançado. Iniciou, chegando no local, o suporte avançado após é intervenção conseguiu fazer a reanimação dessa vítima através de massagens é, cardiorrespiratórias. E demais intervenções e conseguiram estabilizar a mesma. E nesse momento ela está sendo conduzida com sinais vitais presentes, conduzida para um, um, um hospital da região. Aqui no local em que houve esse atropelamento, o que a gente consegue perceber é o seguinte: muito provavelmente a vítima, que ainda não foi identificada, ela estava tentando atravessar a BR-376, esse trecho aqui da Avenida Colombo em Sarandi, atravessando nesse local, que aliás não é o local adequado. Mas repare que ali, no canteiro central, o alambrado que serve exatamente para isso, para impedir a passagem de pedestres, está faltando nesse trecho aqui, olha. Foi exatamente nesse ponto em que essa pessoa foi atropelada. A mulher, a condutora do veículo, não viu, não percebeu que ele estava atravessando a via quando houve, portanto, a batida. Aliás, nesse ponto aqui aonde nós estamos até o local em que a vítima recebeu o auxílio, são pelo menos 100 metros. A mulher, então, a partir do momento em que houve o atropelamento, ela só conseguiu parar o veículo um pouco mais adiante. E a vítima, que foi atropelada, também estava naquele local. Nós estamos aqui a cerca de 300 metros da passarela, que seria o local adequado e seguro também para fazer essa travessia. Mas, como eu disse, como não há o alambrado, Nesse ponto específico, as pessoas então se arriscam, aproveitando-se para cortar caminho. Apesar da, da estrutura do local aqui ela não permitiu esse tipo de travessia, é, a, a vítima ela se, se colocou a, a, dessa forma, né, correndo esse risco, para atravessar a via nesse ponto aqui. Aqui tem um ponto aqui que tem uma abertura da, da tela. E provavelmente ele, ele se propôs a, a ultrapassar por aquele ponto. Com certeza, uma exposição muito em risco da própria vida que causou-lhe esse, esse dano maior aí à sua integridade. É, e apesar dos esforços aí da, da equipe do Samu que esteve no local atendendo esse atropelamento, o homem infelizmente não resistiu e acabou morrendo. Bom, gente, não temos tempo mais para nada. Eu quero agradecer você pelo seu carinho, agradecer você pela sua audiência. A gente volta a se falar, então, no próximo sábado. E você, ó, encontro marcado comigo aqui. Sabadão a gente chega com o nosso alerta 24 horas. Um beijo no seu coração, bom fim de semana para você. a gente se fala, a gente se vê. Até lá!